Bora, clã. Vão ser no total... Quantas caixas, clã? Quantas caixas? Quase 400, velho. Dá 300 e lá vai pedrada. E a gente vai comprar um pouco mais com o saldo que sobrar. Vai ser umas 400 caixas no total, velho. 400 caixas do revólver. Por que a caixa do revólver? Porque na caixa do revólver vem M9, Karambite, Case Hardened. E, pô, uma Oceano da M9 e uma Oceano da Karambite é coisa linda. É o que a gente tá querendo, né? Vamos lá. Aqui nessa conta aqui, guys, a gente tá com 8, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 vezes 8 dá quanto? O chat que sabe muito. Lembrando que eu gastei mais de 10, quase 11 reais em cada caixa e vai custar R$12,69 pra abrir cada uma das caixas. Se já pagar de primeira, acabou o conteúdo! Pô, Gabe, na moral mesmo, nessas primeiras 120 aqui já paga, pô. Já paga nessas primeiras 120, humildemente, vai, já paga a faquinha. Cruzem os dedos, meus amigos. Lembrando, guys, eu tô sorteando pra vocês aí hoje essa AK-47 Factory New de R$2.200, viu? Pra galera aí do que depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. Vai hoje o sorteio dessa AK aqui. Factory New 0.02, o float dela. Linda, maravilhosa. Isso é cupom SONHO no CSGONET que te dá 40, isso mesmo, 40% de bônus no seu depósito. Pô, vou colocar o chat na tela, velho, pra ficar good aí, ó. O chat na tela, pro chat, pra pô, né? Chat na tela pra galera torcer junto. Caixa 7 com a chave 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos ver se vai dar certo mesmo. Vem, faquinha. Vem, faquinha. Vem, faquinha. Tá, estamos chegando nas primeiras 20 caixas agora. Ainda tem muita caixa pela frente. Falando que eu sou Elige, caralho. Ok. Ok, pelo menos uma casinha good, né, velho? Uma casinha legal que vale 50 reais. Pra sortear pro chat, é uma AK legal. Alto, tá aparecendo o ovo do bota, do gato de botas. Quem já viu o meme do Adriano que ele postou no Instagram? Cuidado com o ovo, gato. Ele é safado, um negócio assim. Do Adriano Imperador, velho. Karambite Oceano. Mano, na moral mesmo, se vier o item dourado, eu vou ficar feliz pra caralho. Pô, às vezes é isso que tem que pedir, velho. Às vezes tem que pedir pra aparecer o item dourado. Não pra vir a faca, só pra aparecer o item dourado. Porque não tem como dar bait. Tá ligado? Se aparecer o item dourado, vai parar no item dourado. Não tem como dar bait. Então vamos pedir pra ele aparecer. Só aparecer. Vamos pedir só pra ele aparecer, mano. Foda que a Valve vai arrancando a esperança do nosso coração, tipo, na unhada, velho. Então, tipo, a gente começou com uma esperança muito grande. E aí a Valve vai arrancando a esperança, velho.
A caixa é um item que, tipo, já tem um item pré-definido dentro dela. Então, tipo, aqui dentro dessa caixa, qual é o item pré-definido que tem dentro dessa caixa? Pode ser que tenha uma caixa com uma faca dentro no teu inventário, só que tu não sabe que ela tá disfarçada de caixa. Então, ó, dentro dessa caixa tem um revólver, mano. O que, que será que tem dentro dessa caixa aqui? Uma 12. Outra 12. E dentro dessa caixa? Dessa daqui. O que, que tem dentro dessa caixa? Eu preferi acreditar, velho. Eu preferi acreditar. Vai vir. Caramba, não veio um item decente. Tipo, veio a AK, né? Veio a AK. A AK é decente. Mano, se vier uma Karambit Luciano, eu raspo a cabeça, velho. Então, vou fazer uma promessa aí pro game, hein, velho. Se vier a Karambit Oceano, eu raspo a barba, velho. Aí eu vou ficar parecendo um ovo true da true, mano. E olha que eu falei pra vocês que eu não gosto de raspar a barba. Se vier a Karambit... Se vier a Karambit Oceano, eu raspo a sobrancelha, velho. Karambit ou M9? Karambit ou M9, Oceano? Qualquer uma das duas tá valendo. A Valve é melhor. Já não era pra ter vindo minha? Na moral mesmo, já não era pra ter vindo minha, velho? Fiquei bem, eu... Vamos! Tá bom. God. Uhul! Ok, R$1.200. R$1.200, tá bom. Não tá ruim, não, mano. Não tá ruim, não, de verdade. Tipo, podia ter sido uma Oceano? Podia, mas veio uma Knight. Vamos... É isso, God. Vamos lá, vamos continuar aqui. Ainda falta caixa. Já pagou as que você abriu? Não pagou, né? Que a gente gastou R$2.800 aqui. Bora, vamos querer mais uma faquinha, então. Bom, clã. Mano, se continuar nessa pegada de a cada 100 vier uma faca, tamo bem demais. Ô, papai Gaben, pode esperar que a minha Oceano vai chegar. Ô, papai Gaben, pode esperar, minha Oceano vai chegar. Eu. Acredito. Eu. Acredito. Pediu pedidão. Boa noite, Zé. Vai vir, sabe o quê? Vai vir uma flip fade. Uma flip fade, velho. Mano, vamos dar uma olhada qual pattern seria se tivesse vindo a Karambit Case Hardened. Meu Deus, 888 é Blue Jam, foi 825. 809. É, não seria Blue Jam, não.
Dash skins cupom Saulo. Quatro últimas caixas dessa caixa. Quatro últimas caixas dessa conta. Vamos considerar que só a faca aqui valeu a pena, né? A gente gastou R$2.800, então foi R$1.500 de red, porém tiveram outras skins que vieram. Só que colocando no alto do alto do alto do alto, velho, tem R$200 de skin aqui, né, velho? Pensando alto. A maioria é R$4.60, não tem um... É, deve ter uns R$200 de skin aqui. Pensando alto aqui, voltou R$1.500, R$1.500, R$1.600, velho. Das primeiras 120 caixas veio o Canivete Knight. Vamos lá no CSGONET rapidão, só tentar ganhar alguma coisa de uns R$1.500, uns $350, pra gente pelo menos recuperar o gasto ali mesmo, tá ligado? Então, ó, csgo.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito. E já que a gente tá na meta da Blue Jay, nada mais justo que pegar alguma skin Casey Harden e ver se vem Blue Jay, né? Ó, com $10, 2%, fé que vem. Bora. Bora, já foram 3 tiros. 4. 4. Vamos ver o provébile. 76, 66, 78, 23. Vocês acham que com 2,56 vem uma hora? Vem? E se eu aumentar para 5%? Aí melhora, né? Para, para, para! Mano, eu vou fazer uma loucura. Qual que é a Casey Harden de mais cara que tem? É essa Classic. É a Classic 331. Um. Dois. A Classic não tem como vir Blue Jay? Por quê? Tô skipando Red na Valve? Não, o Gal tem uma Tier 1, só que ninguém deposita Blue Jay Tier 1, né? Mas a gente tá afim de uma Blue Jay Tier 3, Tier 2. Mano, eu vou meter o louco demais aqui agora, velho. Se nos próximos 2 tiros não vierem, vocês vão ver o quanto eu vou meter o louco. Vou até dar mais um tirinho. Não, vocês vão ver o que eu vou tentar pegar aqui agora. Mais um, mais um, mais um. Se não vier, acabou. Bora. Vou meter o louco. 6,5%. Eu vou manter no 6,5%. Uma Karambit Doppler. GG ou AT, mano. No final das contas, ainda saímos no lucro, velho. Ainda bem que eu aumentei, né? Karambit Doppler! Tá lá, velho. Nossa, eu podia estar dando tiro de 0,5% que eu pegava ela. Olha isso. 998. Eu nem precisava estar dando uns tiros alto, tá ligado? Tá bonita, hein? Gostei. Vou aceitar essa. Essa eu aceito. CSGONET, cupom sonho. Vamos ver ela no CS2 e a gente já vai aproveitar. Deixa eu ir lá pra outra conta. Lembrando, guys, lá na outra conta a gente vai abrir no próximo vídeo. A galera que tá assistindo aqui na live já vai ver tudo de uma vez, mas aí
Vai ter mais um vídeo nesse conteúdinho e aí vai ser abrindo outra conta. Vamos fazer a parte 1, parte 2, abrindo 10 mil reais em caixas na Valve. Nossa. Ah. Isso aqui é o Playside? Nossa, clã! Tá maluco, velho. Que faquinha maravilhosa. Guys, quem gostou desse vídeo, já deixa aquele like, se inscreve aí no canal. Conseguimos ganhar uma faquinha nesse vídeo. E no próximo vídeo que vai sair aqui no canal também, vai ser abrindo o restante lá na outra conta. Torçam pra dar muito bom, fechou? Se você quiser ver o conteúdo na íntegra também, twitch.tv/saulo, lives todos os dias. Tamo junto, meus lindos.